Bem-vindos a mais um programa Simples Assim, aqui da TV Câmara de Tupã. E vocês que estão assistindo o nosso programa, cuidado, hein? As telas de computador podem provocar manchas, as chamadas manchas de melasma. No segundo bloco, vamos falar sobre virose. Nós temos ouvido falar algumas creches aqui em Tupã estão em estado de alerta devido a algumas crianças que foram diagnosticadas com a síndrome mão, pé e boca. Você já sofreu com aquelas manchas escuras no rosto que pioram com o calor ou a exposição solar? Assim como a celulite e as estrias, este é um outro problema que incomoda a mulherada. Em geral, o problema acomete em mulheres a partir dos 25 anos de idade. As manchas são mais comuns no rosto, colo, braços e mãos, que são as áreas que ficam mais tempo expostas ao sol. Você já ouviu falar da síndrome mão, pé e boca? Essa doença vem crescendo e atingindo principalmente as crianças. Esta virose que causa bolhas pelo corpo tem atingido nossas crianças aqui da cidade. A síndrome leva esse nome, pois a sua característica é a presença de feridas avermelhadas na planta dos pés, mãos e interior da garganta. Sua incidência pode aumentar até 20% no outono e no inverno, por conta da imunidade ficar mais baixa no período. Você vai ficar sabendo disso e muito mais aqui no programa Simples Assim, aqui da TV Câmara de Tupã. De um dia para o outro, o rosto fica cheio de manchas escuras. Doença genética hormonal, o melasma acomete e incomoda as mulheres, principalmente as jovens. Melasma são as manchas acastanhadas, assim como você falou, que acontecem na face, na região superior do tórax, que a gente chama de colo, e nos braços, também nessa região anterior dos braços, tá? Essas manchas, elas são mais comuns em mulheres, que a gente percebe entre os 20 e os 50 anos de idade, e a gente colocando aí essa faixa etária, a gente vê que ela pode ter relação também com alterações hormonais, que é a fase de idade fértil da mulher, né? Quando a gente pega um grupo de pacientes com melasma, a gente percebe que 90% são mulheres e somente 10% são homens. Então a gente também pode ter melasma em homens, porém com uma prevalência muito menor, tá? Essas manchas, elas são causadas, na maioria das vezes, pelo sol, tá? O sol é o grande vilão pela radiação solar. Por isso que a gente vê maior incidência em países que estão abaixo da linha do Equador, tá? E outros dois vilões aí para o aparecimento do melasma são uma predisposição genética que o paciente possa ter e alterações hormonais. Segundo a Sociedade Brasileira de Dermatologia, o melasma se caracteriza pelo surgimento de manchas escuras na pele, sobretudo na face, mas podendo ocorrer também nos braços e no colo. São essas manchas acastanhadas que costumam ser bilaterais, ou seja, dos dois lados, tá? Ela vai estar presente mais nas regiões convexas da face. Por exemplo, região frontal, região malar, essa região logo acima dos lábios que a gente denomina de buço, porque são as áreas que são mais irradiadas, né? Quando a gente está em pé no sol, é a região que acaba sendo mais irradiada, tá? Entre as características, eu acho que a gente pode dizer também que ele pode ter um componente vascular ou não ter esse componente vascular embaixo dessas manchas. E que essas manchas, elas têm sempre mais de 1 centímetro. O melasma pode ser classificado de acordo com 2 fatores, quanto ao local de depósito de melanina e a localização das manchas. A gente classifica esse melasma de acordo com a profundidade dele, tá? Então a gente consegue fazer no consultório um exame que é bem simples de ser feito,
que pode ser feito com uma lupa, com uma luz fluorescente, ou nessas câmeras de análise facial, que o paciente coloca o rosto e isso é transmitido, essa imagem é transmitida para o médico num monitor. Essa luz, ela se chama luz de UD, tá? E aí ela vai determinar para nós se esse melasma é superficial ou epidérmico, se ele é profundo ou dérmico, ou se ele é misto, tá? É muito importante essa classificação, porque dependendo do tipo, é que nós vamos escolher o tratamento mais adequado. E hoje em dia se fala muito na questão vascular no melasma, tá? Se ele tem esse componente vascular ou não, que isso a gente consegue fazer essa análise através de uma lupa ou de um dermatoscópio. Tal disfunção é um distúrbio crônico, com fases de melhora e piora, e que atinge cerca de 70% das gestantes. Mas não se trata de uma condição exclusivamente feminina. Entretanto, o número de homens que sofrem com o melasma é bem menor em relação às mulheres, numa proporção de 9 mulheres para um homem. É como a gente falou anteriormente, uma das causas do melasma, um dos fatores desencadeantes é a alteração hormonal. E durante a gestação, a mulher passa por uma turbulência hormonal, né? E o aumento de um hormônio que se chama estrógeno, ele acaba deixando o melanócito mais susceptível à produção de melanina e vinha causar essa mancha na pele. Infelizmente, o melasma não tem cura, por isso o tratamento é voltado para o controle e prevenção de novas manchas. Os cuidados devem ser contínuos, pois se trata de uma condição crônica que tende a piorar se for deixada sem atenção. Existem vários tratamentos, a gente costuma dividir esses tratamentos em tópicos, tratamentos orais e tratamentos que são realizados em consultório, né? Os procedimentos mesmo que a gente realiza no paciente. Entre os tratamentos tópicos, a gente classificando se esse melasma é superficial ou profundo, a gente vai determinar qual seria o melhor tratamento, tá? Existem ácidos que a gente pode usar, clareadores, protetor solar e antioxidantes, tá? Entre os tratamentos tópicos é muito importante os antioxidantes, porque a gente já sabe que a gente usando esses antioxidantes, tipo a vitamina C e a vitamina E, eles aumentam a efetividade do protetor solar, tá? Muitos protetores já vêm enriquecido com a vitamina E, tá? Que é um antioxidante que acaba aumentando a eficácia desse protetor. Tá? Entre os tratamentos orais, a gente tem antioxidantes, que também auxiliam aumentando a resistência da nossa pele para o sol, tá? E diminuindo o eritema quando a gente fica exposto ao sol, que seria o polipódio leucotomus e o picnogenol, que são os dois que foram mais estudados e que realmente têm uma eficácia para o melasma. Tá? E nos tratamentos que a gente pode desenvolver no consultório, existe aplicação de lasers, a radiofrequência agulhada, alguns peelings, tá? E hoje em dia tem se falado muito da indução percutânea de colágeno com agulhas, que é o famoso microagulhamento, por conta de que teve muitos trabalhos mais recentes publicados em relação à indução percutânea do colágeno com agulhas e o melasma. Eu considero os tratamentos eficazes, uma vez que eles clareiam muito a pele, desde que o paciente faça tudo da maneira que a gente prescreve. Porém, não existe uma cura, tá? O paciente ele tem uma predisposição genética para ter o melasma, então a gente consegue clarear e ele vai ter que ter hábitos de vida para que esse melasma continue claro, tá? Então, evitar a exposição ao sol, o uso do filtro solar adequado, evitar a exposição ao calor, porque a gente sabe que o calor ele também causa o melasma, tá? Usar fatores físicos também para proteção, como boné, chapéu, a blusa de manga comprida, quando for
expor ao sol e sempre estar voltando com o dermatologista. Todo inverno eu falo para os pacientes que têm essa suscetibilidade ao melasma para estar fazendo algum tratamento no inverno. Olha, ninguém gosta de ver os filhos doentes, principalmente se eles forem pequenos. E uma doença tem tirado o sossego das nossas mães e pais da cidade. É a síndrome mão, pé e boca. No próximo bloco, vamos falar mais sobre essa doença.